Olha só, já vou avisando que eu não sei jogar de chat, mano. Maluco, tomou uns strafezaços já, ó. Cobertura. Queria estar de CZ agora, mano. Ai, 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 ai. Ai. Cara, tô batendo a cabeça aqui. E fica aí. Segunda partida jogando de Jet, mano. Na minha vida inteira. Não, a terceira, é a terceira. Só que aquela primeira lá não contou, mano. Então essa aqui é a terceira. Recarregando. Ué, era pra eu ter ido buscar os caras, mano. Ele tá carregando. Essa um, três. Mano, tem que comprar a placa de vídeo, mano. Uma placa de vídeozinha nova. Revelando área. Dicas quentes de ter o Valorant WAS pra você, André. Mal de ser. Próxima dica quente pra tu jogar bem. Jogar com o monitor ligado ajuda. E a última dica. Apoiar o mínimo. 17 neles. Vai fechar. Ah, que 17 neles o quê? Tá maluco? Que caralho que é? É do time. Nada de 17 neles aí. Resta um inimigo. Nada de 17 nele aí, tá maluco? Ah, não planta não, planta não, planta não. Calma aí, calma, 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 calma. Vou plantar, peguei minha ult. Muito obrigado, agradeço. Ih, te fudi, mano. Caralho, foi mal aí. Agora a gente vai ver a prova real. Tô com medo demais de ultar, filho. Vamos ver se eu sei jogar com esse boneco. Acho que eu não preciso ultar agora, não. Vou ultar agora, não. Tô com a Spike. Sombras. Revelando área. Vai, toma, vai. Tá achando que vai matar de novo, rapaz? Dá. Vou correr. Aqui o Joy vai vir aqui, ó. Vai. Rapaz, bloqueando visão. Cara, eu não tava nem enxergando direito esse moleque. Ai, minha careca tá coçando. Salve, Anzinho. Revelando área. Muito legal. Piolho? Tem nem cabelo, caralho, moleque. Como é que eu vou ter piolho? Tá maluco? Vou cagar, vou ver pelo céu, não geme. Senão a tela vai ficar toda melada. Era melhor não ter lido, né, cara? Era melhor. Caralho, Menjete? Não, se não tivesse dois, eu ia ficar safe. Se não tivesse dois, vamos falar que não. Ah, primeira vez jogando com esse boneco, me deixa, mano. Eu. Ué, tá quebrado aqui o mouse, hein? Todo mundo pegou, velho. Ah, é melhor fugir. Bloqueando a visão. Ei, Sovinha, brota pra cá, vem, cria. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem mercado ali, vamos lá. Esse aí que tava na, esse aí que tava na. Será? Eu vou confiar no time. Vou confiar. Aquele... Caralho, tu viu? O boneco fez drift. Céu, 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 céu. Ai, tava apertando pra falar. Essa é um inimigo. Bloqueando visão. Tem que
Porra, apertar pra falar é muito ruim, mano. Dardo de choque. E aí, sozinha? Ué, sozinha, não tinha ido dormir? Decolar. Marcou, marcou? Ei, médico. Bomba. Corre mais. Resta um inimigo. Spike plantada. Ativando o drone. Tá aqui mesmo. Aí eu já quero. Ih, tem dash pra frente! Ai meu Deus, eu não sei jogar! Eu não sei jogar de jet! Tá subindo, o monstro tá subindo! Caralho, ainda bem que ela escorreu! Movimentação, filho! Você não matará meus aliados! Eu sou o caçador! Último jogador vivo! Cara, eu já dei eu! Resta um inimigo! Quatro! Ih, defusou! Matei 5, tô nem aí, foda-se. Caralho, que porta é o Halat, fi. Cobertura. Ah, não, esse daí eu vou atrás, mano. Ah, esse daí eu vou atrás demais. Não vou mais não, tá maluco. Ah, mas eu vou atrás demais, filho. Duvido que eu não vou, filho. Ah, eu tava subindo na caixa, faltou um segundinho só, mano. Vou ter que pegar spike, hein, rapaziada. Tem sua planta ganhando ou matando, né? Ah, boa, matar é mais fácil, boa. Tô lá na nossa base. Certeza. Eu vou matar ele aqui, ó. Revelando área. Spike plantado. Sem chance. Maluco meteu buff pra trás. Que é isso? Recarregando. Salvador? Que Salvador, cara? Eu não tenho nada a ver com esse cara, mano. Avançou. Meu Deus do céu, cara. Cismou com isso. Ah, vou jogar ultado esse round, vai. Vamos ver a patifaria. Eu acertei. Eu acertei. Chupa de fogo! Eu acertei. Eu acertei. Essa é ah, qual é, homem? Papá não, meu. Ah, papou meu 5K, mano. Pô, mano, que isso? Aquela ult lá machucou, hein? Vou pegar aqui de novo, já vou voltar. Se matar um é outro. Na moral, você morreu. Visão. Não deu tempo de sair a faca, olha onde o cara tava. Não deu tempo, tem um céu aí, mano. Um homem céu. Ai, a faca não saiu. Cosplay de Kiko, olha só. Vou banir a palavra Kiko. Nossa, e Salvador no meu chat, hein. Já tô avisados. Cobertura, é B, sempre é B. Tá, mas aí é pico isso aqui. Inimigo abatido. Que isso? Resta um inimigo. Sem carga. Caralho, esse homem inconveniente, irmão. Ele papa do meu bagulho toda hora, cara. Pega, joga e joga. Ah, tá vendo? Eu quero ler mais mensagens dessa, mano. Pô, todo mundo me xinga. Me chama de Kiko, de Salvador. Salgador é foda. Pô, entendeu? Fala que eu sou ruim quando eu pino. Mas aí quando eu mato, ninguém fala nada. O chat fala, ah, finge que nada aconteceu, né? Finge que nada aconteceu, né? Quando eu mato. Ah! Ah!
olha a smoke, cara. Vou ficar de cara aqui mesmo. Ih, caralho, olha a smoke. Dardo de choque. Dardo de choque. Inimigo à vista. Resta um inimigo. Recarregando. Caralho, tomei na cara. Não, 120 do homem, mano. Ah, ele me deu HS, andando. Tipo assim, se tu ganha 5 milhões hoje, aqui, agora. E, tipo, tu... Não, hoje não. É hoje, eu tenho 18 anos. Vou viver a vida inteira. Tipo, eu ganho 5 milhões, mas eu não vou ganhar mais nada. Eu não vou ganhar mais nada a vida inteira. Mas nenhum centavo. Pô, acho que não é muita coisa, não. Vou viver uma vida miserável. Tipo assim, se tu ganhar 5 milhões agora e não poder e não vai ganhar mais nada, 0 centavos a vida inteira. A vida inteira. Tu não vai poder investir, tu não vai poder fazer nada, só gastar. Caralho, eu acabei de falar. Investe. Eu acabei de falar que não vai poder investir. Vocês são burros! Ai, papai, eu desisto, vocês são muito acéfalos. Não consigo mais, não quero mais falar com você. Vai tomar todo mundo. Meu filho vem ninja. Cara, o Bomaro tá aqui, ó. O Bomaro tá aqui, ninguém olha aqui. Ninguém olha aqui. Caralho. É melhor fugir. Mandei beats. Meu VIP vem nunca. É, Rienzo, tu tá aí, tu tá na... tu tá na fila mesmo. Eu vou dar logo o VIP do Rienzo. Mano, cu, rapá. Vou ruxar a costa aqui do ar. Sempre A. Costa aí, mano. Não ouviu, não? Mano, cu. No ar, não, né? Maluco, vou trocar tiro com essa torre, tá em nada. Acho que vai ser por B agora. Você não matará meus aliados. Vou dar o sub amanhã. Caralho, tem que. Resta um inimigo. Tranquilo então. Porra é essa, cara? Caralho, aonde eu vou não é, mano. Aonde eu vou não é. Então tudo pá. Ih, que isso? Resta um inimigo. Mas fizemos 40. Pelo menos 40 a gente buscou. Te dou 2 de novembro. É isso que eu quero ouvir, pô. Isso que eu quero ouvir. Bloqueando a visão. Tá lá mesmo, não tá? Ouvi coisas. Tá lá mesmo, tô de hack. Ué, tô de hack, mano. Caralho, tô de UAU, filho. Revelando área. Inimigos avistados. Ah, é A de novo, cara. Os caras só desbloqueou o A no mapa. Eu não vou nem pela base, eu vou demorar muito. Chupa de fogo! Essa é um inimigo. Ah, eu quero brincar. Tá, aí eu sou ruim demais, né? Kaute, aí eu sou o cocô. 43 killzinha pra rapaziada. 43. Partida. Aceitei um, mano. Pô, alguém podia dar dodge, né, mano? Colocando vigia. Tô com medo de ver um coche. Ah, mas tem robô. Cara, cala a boca, PPRT. Resta um inimigo. Foi mal, mano. Magistral. Foi mal, mano. Foi mal. Dardo de choque. Coitada da CG.
Tava... Quando ela ia cair, coitada. Inimigo abatido. Vai apertar a varanda. Planta, planta, homem, planta. Ai, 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 passou, passou. Tá vendo, tá vendo. Ih, caralho! Ih, caralho! Ih, caralho! Me ultrapassa. Fui... Moleque, eu fui apertar W, apertei o quê? Sem querer. Pô, eu queria em meio, mas meu time tá com... Eles tinham quebrado. Estão aqui. Caralho, que susto! Cara, a gente tá aqui, não tá? Pô. Corredor atrás. Ah, tinha mais um. Eu já ia plantar. Vai pegar o corredor. Precisa nem guardar, mano. Torreta postos. Menos um. Tem ninguém, rapaziada. Tem um varanda. Peguei a da... do meio. Suave, suave. Ai, que susto! Tem um céu da... Ai! Ai! Tu é um palito! Cara, não sou... Tipo... Tá, a última vez que eu vi meu peso foi na escola, no último ano. Que a gente teve que fazer um trabalho lá. Aí eu vi minha altura e meu peso, mas eu não devo estar com esse peso ainda. Eu devo estar com 65, 63, por aí. Eu tô magrinho mesmo. Minha foto lá no Insta, moleque, eu tô magrelo. Foi no último ano da escola. Foi ano passado aquela foto. Devo ter engordado uns 2kg, 3. Boa noite aí, Enzo. Planta aqui, Kill, planta aqui. Tá com você, Kill? Dropa aí, deixa eu plantar, Eu vou pegar a minha ult. Que isso, cara? Vai deixar não, Kill. Caralho, que... Caralho, planta. O quê? Dropa aí. Nossa. Olha aqui, filho de uma desgraça! Do exército, vai ter que mostrar o saco e soprar o dedo. Tá maluco, filho. Né, maluco? Tá maluco? Coronavírus, sem contato comigo, sem me encostar, eu vou ficar boladão, irmão. Tá maluco? Vou... Ai, vou ficar tossindo lá na fila. Vou ficar assim, ó. Coronavírus, hein? Duvido que alguém vai chegar perto de mim, filho. Duvido. Vou ficar pelado não, irmão. Tá maluco? Qual foi? O cara vai ficar... Meu, rapaz. Papo estranho. Vou ficar tossindo igual maluco. Falei, tô com suspeito de coronavírus, hein, ô sargento. É sargento, né? Que vai me analisar lá. Melhor chegar perto, não. Vou ficar assim mesmo. Vou. Tô pensando em abrir um bordel. Você seria a principal prostituta. Esse é o meu mundo. Não sei onde eu tô, não sei onde eu tô. Trolei. Te vi, amigão. Porra, eu ainda pinei. Mano, a granada dela vem na minha cara, mano. Tô sentindo meu jogo muito pesado. Não existe fuga! Passa direto. Ih, caralho! Ih, caralho! Caralho, gente. Eu vi. Porra, mano. Aí, bugou, não rapaz. Tu viu? Tá dentro do... Da B. Caralho. Tá no mercado. Te achei, Metinha. Eu tenho o meu cara passando pela gente, não acredito. A gente foi tão confiante que ela tirou e olhou pra trás. É, eu virei e olhei pra trás, mas tu viu, rapaz? Caralho. Revelando a... Meu olho... Mano, meu olho tá bugando, mano. Meu estrabismo tá pegando, tá, filho? Ah, tô meio do lado, tá vendo no meio, velho. Como é que doente, mano? Foi mal, velho. Subindo. Recarregando. Tá no mercado. Voltei. Agora falei que porra é essa. Revelando área. Porra, essa. Ai.
sombras. Que babo. Tem um doente de 12 vindo lá dentro. Caralho, meu, eu tô. Caralho, bate de cabeça! Caralho! Traumatismo peniano! Pegou minha arma, acho. Caralho, traumatismo craniano, filho! Traumatismo craniano, filho! Cai, mas. Papo reto, caralho, igualzinho minha infância, moleque! Que eu ficava jogando granada um pro outro. Tipo, só que era batata quente com granada, caralho, muito pica! Só que é. É só que não é granada, né? É um spike. Cara, igualzinho minha infância, velho. E olha lá! Ah, que vitória isso. Dos atacantes. Tu é muito bom, velho. Não dá não, o que os caras fez. Pronto, gravamos o terceiro vídeo, agora acabou a palhaçada. Vou logar na minha. Ou mais uma. Posso logar na minha? Meu reino é forte. Seu treino é pouca força, é mais, é tudo mais, é muito mais. O reino é forte, seu sangue pulsa rápido, eu posso fazer o que quiser, o querubim.